meus amigos, acredite se quiser, Leco, querendo falar sobre a atual gestão de São Paulo. Leco. Ex-presidente de São Paulo, que afundou o São Paulo, um dos responsáveis pela maior crise e vexames da história de São Paulo, querendo dar pitaco na atual gestão de São Paulo. Tudo isso e muito mais. Então, bora falar de São Paulo? Corneteiros e corneteiras, sejam bem-vindos para mais um vídeo aqui do YouTube. Eu me chamo Rafael, você já sabe. E hoje eu vou falar de assuntos não tão legais para você, que está cansado de ouvir coisas ruins do São Paulo. Tudo que a gente consegue ouvir de São Paulo são coisas negativas. E hoje eu tenho alguns assuntos para falar. Um assunto que eu queria começar falando, eu vou deixar para falar do Leco para o final. Um assunto que eu gostaria de falar agora no início é sobre Orejuela. Inclusive você viu na capa do vídeo a foto do Orejuela. De fato, ninguém quer Orejuela. O Atlético Paranaense devolveu Orejuela, o Grêmio devolveu Orejuela e o São Paulo não quer permanecer com Orejuela para 2023. Porém, todos sabem que a negociação que o São Paulo fez com Orejuela é até 2025. Então, até 2025, São Paulo paga Orejuela, independente de onde ele esteja. O máximo que São Paulo consegue fazer é um acordo por empréstimos. E aí, divide salário e fica tudo legal para os dois times. Legal entre aspas, né? Porque nós temos um Pereba que custou mais de 13 milhões de reais até 2025. O problema é que ninguém quer esse cara. Agora surgiu uma especulação de que o América Mineiro gostaria de contar com o Orejuela para 2023. Então pode ser que ele já tenha chegado para o São Paulo e já vá sair para outro clube. Só para você ver o nível do lateral que o São Paulo contratou. Orejuela, jogador que não conseguiu se firmar no Grêmio, não conseguiu se firmar no Atlético Paranaense e também não conseguiu se firmar no São Paulo. Toda vez que ele volta, ele sai. Só que os outros clubes conseguiram observar que não é bom ter o Orejuela com eles. Então eles dispensam. São Paulo não, São Paulo vai lá e renova. Renova até 2025. Tá certinho, contrato até 2025 com o Orejuela. Um jogador que a gente nem sabia se era certo. É isso que eu tenho pra falar do Orejuela. Tomara que saia e que fique no América Mineiro pro resto da temporada e quem sabe em 2024 também. Dividindo os salários, é claro. Um assunto um pouco chato de dizer, não sei se vocês perceberam, mas o Leco, ele surgiu nas mídias, deu uma entrevista para a ESPN e todo mundo aí está falando sobre o Leco, colocando o que ele disse, até levando em consideração algo que o Leco tenha falado. Leco, o responsável pelas maiores crises do São Paulo, pelos maiores vexames do São Paulo, pela pior administração possível do São Paulo. Não sei se você sabe, mas o Leco é responsável pela contratação de Daniel Alves. Sim, o Daniel Alves, que recebe 500 mil todos os meses do São Paulo pelos próximos 4 anos. Ele mesmo, Daniel Alves. Com um contrato de 1 milhão e meio por mês, por 3 anos. Um jogador quarentão recebendo um contrato de 1,5 milhão por mês durante 3 anos. Detalhe, quem pagaria o Daniel Alves seria investidores. Pergunta pro Leco se algum investidor apareceu. Então quem teve que arcar com isso foi o São Paulo, na gestão do Leco. E a gestão do Leco é responsável também por ter Raí como diretor de futebol, que destruiu também, quase destruiu a imagem que ele tinha de ídolo como jogador, de tanta merda que ele fez como diretor. Então, o que eu peço pra você, na verdade, é um pedido. Não leve em consideração o que o Leco falou. Ele criticou a gestão de Júlio Casares, que de fato merece todas as críticas. O problema é o sujo falando mal lavado. Os dois são farinha do mesmo saco. Os dois vieram do mesmo lugar. Os dois amam o poder. E os dois, aparentemente, odeiam o São Paulo. Odeiam. Tanto é que o Leco nem São Paulino é. Se eu não me engano, é palmeirense. Então, eles odeiam São Paulo. Só que ele veio na ESPN querendo dar palpite. Querendo falar o que é o melhor para São Paulo. Querendo justificar os inúmeros vexames que ele teve no clube
quando era presidente, foi capaz até de dizer que em 2020 o São Paulo perdeu porque teve a paralisação do Campeonato Brasileiro. É meio complicado, mas o que eu quero falar sobre Leco é o seguinte: ele não tem razão, ele não tem direito de falar absolutamente nada do São Paulo, porque ele é o pior gestor possível que o São Paulo pôde ter nos últimos tempos. Ele conseguiu superar seu, na minha opinião, superou até o Aidar, que foi investigado aí recentemente. Aparentemente não acharam nada, mas foi investigado de corrupção dentro do clube. O Leco conseguiu superar. Contratações pífias, administração pífia. Na era Leco, tomamos goleada do Corinthians, tomamos de 6 na casa do Corinthians, perdemos toda a nossa imagem positiva que tínhamos anos atrás com essa gestão. Então não considere nada que esse cara fala na TV para você, torcedor. Não leve em consideração, não dê ibope para esse cara, por mais que possa estar falando. Mas está falando ele aqui, como você pede para não dar ibope? Não coloque as frases dele na rede social. O que tem que ser lembrado desse cara é o que ele fez no São Paulo. Ele destruiu o São Paulo. Então não leve em consideração absolutamente nada que esse cara falou na TV para a ESPN. Não leve em consideração. Esse cara é cretino. Esse cara é um pilantra. Ele não merecia nem abrir a boca para falar do São Paulo. Não deveria nem ter direito. E deveriam ter investigado esse cara também dentro do clube. Essa que é a verdade. Espero que você tenha gostado desse vídeo. Dificilmente consigo trazer alguma notícia boa para vocês, mas hoje o que eu trouxe foi mais cornetada do que informação. Espero que tenha gostado. Curta esse vídeo, compartilha com seus amigos que não conhecem a história do Leco no São Paulo, para que eles possam conhecer e de repente saber a realidade realmente desse traste que São Paulo já teve como presidente. Tá bom? Então fiquem com Deus. Um beijo no coração. E às vezes eu falo vamos São Paulo, mas não sei para onde. Mas vamos São Paulo.